Zake, para todos os estilos, para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zake.com.br. Foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Club by CT Lucas Souza. O
seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Estrutura completa para aproveitar com os amigos e a família. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Said they're praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. I induce pain, I am Liu Kang, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch you stargaze. Got a heart bite, I'm a dog of the leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know. Mais que energia no pré-treino. Uma bebida totalmente diferente, saborosa, prática e fácil de preparar. Conheça essa novidade da Herbalife Nutrition. Decole com Lift Off. Novos Botica 214 Fiji Paradise. Sinta o frescor das ilhas do Pacífico e embarque nesse paraíso. Botica 214 é o Boticário. Um
Voltamos que voltamos, estamos ao vivo diretamente do Bosque em São Paulo para a 14ª etapa do Circuito Beach Tennis. Vamos para a nossa última transmissão do dia, partida de quartas de final da chave masculina profissional. João Guerino e Bruno Cabral, cabeças de chave número 6, enfrentando Pedro Matos e Vitor Matos, os irmãos Matos, cabeça de chave número 2, os Zend Boys. Temos aí 4 atletas excelentes em quadra. Acredito que vai ser um jogão aqui. Nós estamos acompanhando o final do aquecimento dos atletas em quadra, vocês podem ver, né? Lembrando que no último jogo a gente acompanhou a vitória do Hugo Russo e do Pedro Della Negra em cima do Lauro Madureira e do Marcelo Tomazelli por 6-3 e 6-2. E agora vamos para mais uma partida que vale vaga na semifinal da competição aqui no Bosque. Essa aqui é a 14ª etapa do circuito Beach Tennis. Os irmãos Matos, a dupla de Campinas, eles que têm 3 títulos do circuito na Arena Ibirapuera, na Polo Beach House e também na Arena Beach Ribeirão, na última etapa do circuito Beach Tennis, que foram eles que ficaram com o troféu, certo? Uma dupla fortíssima, extremamente entrosada, né? O Pedro, que é da One Beach Tennis, o Vitor, que é do CT Lucas Souza, os dois jogadores de Campinas. Eles estão enfrentando o João Guerino, atleta Zeik, de Jundiaí. E o parceiro dele, Bruno Cabral, é da Beach House Sorocaba, é de Sorocaba. Os 4 atletas do interior de São Paulo, que vieram aqui para a capital, né? São para a cidade de São Paulo, em busca de pontos, também, né, de ritmo de jogo, né? Sempre jogos, partidas, muito nível muito alto aqui do circuito Beach Tennis. Então os atletas, eles sempre usam o circuito além para buscar os pontos e, lógico, a premiação, né? A dupla campeã fica com R$6.000, a dupla vice-campeã R$2.500. Também buscam sempre ritmo de jogo, pontos no ranking do circuito. O circuito que já está em sua 14ª etapa, realmente é o circuito mais amado do Brasil, o circuito Beach Tennis, né? Sempre torneios aí em lugares, academias sempre bonitas, aconchegantes. Aqui no Bosque tem 9 quadras, né, de beach tennis, que 9 quadras de areia, lugar muito bonito no bairro do Morumbi, em São Paulo. E aqui tivemos mais de 700 inscritos, realmente muita gente disputando o torneio. Os jogadores estão aí finalizando o aquecimento. Tô dando uma olhadinha aqui, parece que vendo se o jogo vai começar, mas enquanto isso a gente conversa mais um pouco. Vou falar para vocês sobre as etapas, né? Nós estamos no Bosque. A 15ª etapa vai ser no Pinheirinho, de 22 a 24 de setembro. E depois a 16ª etapa será em Franca, Arena NRT, de 29 de setembro a dia 1º de outubro. Na sequência, a 17ª etapa será de 27 a 29 de outubro em Indaiatuba, na Arena Deco. Depois, 18ª etapa será em Riviera, Beach Tennis Club, de 2 a 5 de novembro. E depois teremos aí uma etapa de encerramento de 10 a 12 de novembro em Valinhos, CT Lucas Souza, unidade na quadra. Vai ser um evento aí incrível, vai ser emocionante aí, com certeza. Essas são as próximas etapas do circuito Beach Tennis. São 18 etapas, mais a etapa de encerramento, realmente. Sempre muitas etapas aí, os jogadores podem, como eu disse, aproveitar para fazer muitos jogos, aproveitar para pegar ritmo e também correr atrás nessa premiação, né, dos pontos no ranking. Vamos fazer uma paradinha para os nossos comerciais e daqui a pouquinho a gente volta, porque é PlayBT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Le
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Beach Club, by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club, by CT. É isso aí, voltamos que voltamos. Agora vai começar a partida de quartas de final aqui da 14ª etapa do circuito Beach Tênis no Bosque, em São Paulo. Pedro Matos e Vitor Matos enfrentando João Guerino e Bruno Cabral. Vai começar agora. Vitor Matos vai começar no serviço. Boa sorte aos quatro atletas. Lá. Play. Sai o lobby. Olha lá, toque de bola. Bola no meio, mais um lobby. Essa bola vai para fora. 15-0. Sacando Vitor Matos, atleta de 23 anos. No CT, Lucas Souza, atleta Zandi. Sacou no meio. Essa bola não volta. Essa devolução do Guerino. 30-0. Sacou na diagonal agora. Acelerou no smash. Saiu o lobby. Olha lá a defesa. Outro lobby nas alturas. O Pedro chegou aí perto da rede. A bola acabou tocando na fita. Ponto muito rápido dos quatro atletas. Aí, ó, Pedro, na sequência, chegou pertinho da rede. 40-0, quatro chances para confirmar o serviço. Sacou na paralela. Ace na quadra central. Vitor Matos solta o braço para confirmar o serviço. E abrir aqui 1-0 nesse primeiro set. Começaram muito bem o game de saque. Não perderam nenhum ponto. Começaram firmes os irmãos Matos. Eles que têm 3 títulos aqui do circuito Beach Tênis. Na Arena Ibirapuera, Apollo Beach House e também na Arena Beach Ribeirão. E agora, aproveitar esse momento para dar uma boa tarde para toda a equipe do Play BT e também para Cacau Faria, nossa comentarista aqui nesse sábado no Bosque. Boa tarde, Cacau. Bem-vinda aí de volta à transmissão. Oi, gente. Boa noite, né, Renata? Desculpa, boa noite. Onde eu estava? Estava na tarde ainda, já estou na noite. Na tarde. Boa noite, gente. Essa é a 14ª etapa do Circuito Beach Tênis. Agora estamos em São Paulo. Daqui 15 dias estaremos em Vinhedo, no Pinheirinho. Eita! Essa bola do Guerino soltou o braço, lá bomba na quadra central.
Que smash foi esse? Olha lá, preparação de bola do Cabral. Na sequência, ele cravou esse smash. Perfeito. 15-0. Essa bola fica na rede. Bola do Pedro não volta, não. 30-0. O Rê, esse jogo eu acho que vai ser uma característica muito, muito deles, assim. Os quatro atletas são muito rápidos. Sim, os quatro. É verdade. Os quatro estão bem treinados, bem rápidos. Os quatro têm velocidade de braço, cada um na sua particularidade, né? Mas os quatro têm velocidade de braço, de perna. Então vai ser um jogo... Vai ser um jogo rápido. Quesito atletas, né? Não de placar. Sim, eles são bem rápidos. Então, no ritmo, né? Os quatro bem no ritmo. Aí o Pedro acabou cometendo esse erro. Sacando o Bruno... Sacando o Bruno em 40-0, atleta de 19 anos, na Pitch House Sorocaba. Bruno Cabral. Tocou na diagonal, firme no saque, vibra muito. Aí o Bruno Cabral, serviço confirmado, tudo igual, 1-1 nesse primeiro set. E também, característica muito do Bruno aí e do João Guerino, eles são... eles gostam dessa energia de jogar leve, de brincar um com o outro, de dar sorriso, de cravar o jogo. Então, se eles mantiverem essa energia aí, eles têm um pouco de vantagem. Mas nós temos os irmãos Matos do outro lado, né? Sim, dupla muito firme, os irmãos Matos, o Pedro e o Vitor. Sacando aqui o Pedro, 15-0. Sacou no meio. Tirou o peso. Acelerada de bola. Smash não deu essa bola para o Bruno defender. 30-0. Você trabalha muito bem o ponto, né, Cacau? Ah, sim. Os irmãos Matos, eles são totalmente ali entrosados, né? O Vitor, né, chama um pouco mais as bolas de ataque. Mas... E o Pedro é muito inteligente jogando, né? Impressionante. Verdade. Mas esse ponto... O Bruno fez uma entrada de bola ali. Foi muito bem. 30-15. Pedro sacando. Pedro, que tem 21 anos e é da One Beach Tennis. Vê lá. Essa bola não deu. Toca na fita. O quinto elemento ajudando. Aí o Cabral e o Guerino. 30 iguais. Ô, Rei, vou contar uma curiosidade sobre o Pedro. Não sei dizer exatamente qual que é o curso que ele cursava lá em Ribeirão, na faculdade, mas era uma física muito específica, assim, era um curso super difícil. E ele abriu mão da faculdade esse semestre, porque ele falou que vai se dedicar um ano inteiro aí pro beach tênis. Então ele trancou a faculdade lá em Ribeirão, voltou para Campinas para ficar aí só pro beach tênis. Ele comentou um pouco sobre isso lá em Ribeirão, realmente, uma boa escolha, um jogador excelente, Pedro Matos. E muito inteligente também. Você lembra qual era o curso? Física, blá, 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 ele falou, sei, né? Mas eu... É muito específico, eu, né? Eu não me lembro, era um curso difícil. Bom, serviço foi quebrado. E nesse momento, João Guerino e Bruno Cabral abrem 2-1 aqui nesse primeiro set. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Vamos! É isso aí, voltamos que voltamos, sacando João Guerino em 2-1 no primeiro set. Sacou no meio, ele de novo. Mais um toque. Essa bola do Pedro fica na rede. 15-0.
João, atleta Zeke, tem 21 anos. Ele que mora em Salto. E foi campeão esse ano do BT10 em Itumbiara com Gabriel Camargo. Sacou no meio? Entrada de bola, 1-2 combination! Acelerando demais o Bruno Cabral. Excelente jogada. Rever aí. Muita potência do atleta. 30-0. Sacou no meio. Passou essa bola. E toquinho. Olha o smash, deu defesa. Coloca pra fora o Vitor. Excelente jogada aí do Guerino e do Cabral. Muito entrosados também os atletas. Chegam super entrosados. Tem o mesmo estilo de jogo, né, que eu tinha falado, de vibrar, de energia, eu acho. Sim. E o João Guerino tem uma velocidade de braço impressionante. Isso aí, 40-0, chances para confirmar o serviço. Lá, saiu com o lobby. Essa bola fica na rede do Guerino. 40-15. Tem ainda 3 chances para confirmar o saque. Sacou na diagonal. Ele de novo. Acelerou, João Guerino. Serviço confirmado. João Guerino e Bruno Cabral abrem 3-1 nesse primeiro set. Aí, muita agressividade dos jogadores, vibrando bastante. Agressividade, velocidade, né, Rê? Sim. Sacando agora Vitor Matos em 1-3. Essa bola fica na rede, não passa não. 0-15. Momento aí delicado um pouco para a dupla, né? Dos irmãos Matos, precisando muito confirmar o serviço agora. Exato, até porque o saque do Vitor, né, é muito importante para eles, né? Porque é um bom, excelente sacador. Então é importante que ele esteja num dia bom para sacar, para que realmente faça a diferença no jogo. Agora 0-30, erro aí do Pedro. Vou acompanhar, 0-30. Sacou no meio. E agora lá, bomba de Pedro Matos. Solta o braço aqui na quadra central. E saltou, hein? Foi alto esse daí. É, 1-2 combination. Perfeito. Sacou na diagonal. Coloca pra fora. 30 iguais. Vitor sacando. Essa bola fica na rede. 30-40. Erro de saque agora. Chance de quebra. Sacou no meio. Ele de novo. Fez acelerada de bola com efeito. Que bela foi bola. Isso, Cacau? 40 iguais? É isso aí, 40 iguais. Ponto decisivo do game. E fogo no parquinho, Renata. O primeiro do jogo. Vamos acompanhar ponto muito importante. Sacou no meio. Saiu com toque, mais um toque. Acelerada de bola, toque de novo. Sobrou o lobby, smashou uma rede mais uma vez, João Guerino. Eles vibram muito aqui. A bola tocou na rede e acabou passando. É isso aí, essas coisas acontecem. Renata, a gente transmitiu algum jogo aqui que a rede não tenha causado esse ponto decisivo, assim? Toda ele hora. Participa toda hora no ponto. É isso aí, Cacau. Bom, vamos pros comerciais e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!
Uma bebida totalmente diferente, saborosa, prática e fácil de preparar. Conheça essa novidade da Herbalife Nutrition. Decole com Lift Off. Novos Botica 214 Fiji Paradise. Sinta o frescor das ilhas do Pacífico e embarque nesse paraíso. Botica 214 é o Boticário. É isso aí, voltamos que voltamos, sacando Bruno Cabral em 4-1 no primeiro set. Essa bola acelerada agora do Vitor Matos. Ali estava porteiro de rede. Opa, fechou a rede ali. Acelerou de forehand, a bola não estava fácil. Excelente ponto, 0-15. Esse saque ficou na rede, 0-30. Game importante também para o Vitor e para o Pedro, se quiserem se manter aí no jogo, né? Sim, precisam muito quebrar agora o serviço do Cabral. No set, né? Tem muito jogo para acontecer ainda. Isso aí. Acelerou para fora essa bola. O Cabral, 0-40. Quatro chances de quebra nesse momento para o Pedro e também para o Vitor Matos. Na paralela, olha lá, saiu o lobby. Essa bola acabou indo para fora. A bola do Pedro salva um breakpoint, 15-40. Sacou na paralela, saiu o lobby. Olha. Essa bola fica na rede do Pedro, 30-40. Renata, deixa eu te contar um negócio. Match point na quadra ao lado aqui da gente está transmitindo. Davi Ballerini e Mário Vetter. Quase aí, ó, com a chance de tirar o Ivan e o David Souza do torneio. Olha lá. Vamos acompanhar aqui e ver o que vai acontecer. Acabou. Conseguiram. É, olha lá, imagens. Ai, que legal, Marinho, muito emocionado. Eles tinham uma meta pessoal de chegar nas quartas de final, gente. Eles, encontrei com eles logo de manhã, eles falaram que o objetivo deles era chegar na quarta, lá tudo bem, a partir disso eu tava no lucro. E olha eles aí, indo pra semifinal amanhã. É isso aí, parabéns. Parabéns aos atletas, jogaram demais. Bom, por aqui, vamos voltar. Por aqui, Pedro Matos está sacando em 2-4. Perdi o rumo aqui, estava com os meninos lá na quadra 2. Pedro Matos sacando. 0-15. Olha lá, saiu o lobby. Essa bola não volta. 15 iguais. Aproveitar agora e mandar um abraço pra galera que tá no chat. Pro Murilo Guerino, que tá torcendo aqui pro João, logicamente. Pro Fabrício Belia, torcendo pro Cabral, da Beach House. E pro Gu Skudeler. Ele disse que tá aqui assistindo o jogo. Um abraço, pessoal. Obrigada pela audiência. Ô, Rê, não sou, né, de transmitir aqui com vocês, mas eu acho que quando é legal quando a família se identificar ali no chat, fala o que é pra gente, se é irmão, sim. Se é mãe, se é pai, se é tio. Sim, verdade. Acelerou! Vitor Matos perto da rede.
colocou pra baixo essa bola. Olha lá, chances para confirmar o serviço nesse momento. Vitor Matos leu muito rápido, já fez, avançou. Acompanhar esse ponto. Esse ponto não deu para ele, não deu para defender. O Guerino e o Cabral, que foram mais rápidos agora. 40-30. Sacou no meio. Olha lá, saiu o lobby. Colocou para fora. Serviço confirmado. E nesse momento, João Guerino e Bruno Cabral lideram por 4-3 no primeiro set. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Categorias. Para quem ama beach tennis, use Zay. Isso aí, voltamos que voltamos. Aproveitar esse momento para falar para vocês sobre a CN Construtora, empreendimento Brava Parque, em Itajaí, na Praia Brava. Entrada e o restante você parcela em 100 vezes diretamente com a construtora. Aproveite essa oportunidade. É isso aí, CN Construtora e Play BT, obrigada pela parceria. Vamos pro jogo? Sacando Guerino. Olha que defesa agora, cravou! A bomba na quadra central, Pedro Matos. Colocando essa bola pra baixo no smash. Aí, ó, olha lá, saltou. Sem defesa pro Guerino. O Guerino tá sacando. Que ponto acelerado, saiu o lobby. Excelente lobby agora. Na paralela, 15 iguais. Tá sacando o João em 4-3 no primeiro set. Game importantíssimo, lembrando que eles estavam vencendo por 4-1 e agora tá 4-3 para eles. Guerino sacando, sacou na diagonal, toque de bola, saiu mais um toque, o lobby, contra lobby, cravou! A bomba de Vitor Matos, coloca para baixo. Esse game tá que tá. Bola sobrou para ele, colocou para baixo. 15-30. Sacando o Guerino. 15-30. Sacou na diagonal. Ace! Maravilhoso esse saque do João Guerino. Ace na quadra central. 30 iguais. Sacou na diagonal. Não deu chance pro Pedro Matos. Game importantíssimo aí pra dupla. 5-3 de um 4-4 é muito diferente. Sacou lá no meio, saiu o lobby. Essa bola do Pedro fica na rede. 40-30. Chances agora para confirmar o serviço pro João Guerino. Será que o João vai procurar de novo ali o Pedro no saque? Vamos ver. Vamos ver. Eles trocaram ali, né? Trocaram de lado, vamos ver. Sacou na diagonal, fica na rede. Essa bola não passa, não. E agora, ele chegou, Cacau, mais uma vez, o 40 iguais, ponto decisivo do game. E fogo no parquinho, né, Renata? Que fogo. Que fogo. Segundo do jogo, vamos ver, quem vai ficar com esse? Saiu o lobby, agora acelerou no smash, Vitor Matos. E era um fogo muito pegado ali no parquinho agora, porque era. 4 iguais, hein? Acelerou, serviço quebrado. E nesse momento, tudo igual, 4-4 no primeiro set. Chegaram, hein? Os irmãos Matos empataram o set. Tava 1-4, chegaram no 4-4. Aproveitar esse momento agora para passar para vocês aqui. Para vocês ficarem espertos, porque de 12 a 17 de dezembro teremos o ITF BT 200 em Garopaba, torneio da Mormai, na Praia da Ferrugem.
podem ficar preparados para esse grande evento. Fiquem ligados e o Play BT vai estar lá. É isso aí, Mormai, sempre com a gente. O Rê, sabe que esse torneio da Mormai lá em Garopaba é um dos torneios mais tradicionais para quem é beach tenista aí, que joga há muito tempo, que conhece. E, curiosamente, é um torneio que eu e o Cris, meu marido, a gente não conseguiu participar até hoje, desde que a gente joga beach tênis. E a gente se fala, a gente quer participar e a gente nunca conseguia ir. Vamos ver se esse ano a gente aparece por lá. Esse ano eu acho que é o ano. Esse ano vai ser demais. Torneio da Mormai vai ser incrível. Eu vou estar lá. Sacando aí o Vitor Matos em 4-4. Que momento agora desse jogo, hein, Cacau? É, saca e saca, hein? 30-0. Essa é a hora. 30-0. Olha lá, faz entrada de bola, Pedro Matos! Chegando ali na rede, soltando o braço. 40-0. E nesse momento, 4 chances pro Vitor confirmar o serviço. Percebeu a energia aí também, né, Rê? Os meninos aqui, o Bruno e o João, deram uma baixada na energia, naquela posição confortável para eles, que é sorrindo mais à vontade. E agora quem tá ficando mais à vontade chamando o jogo é o Vitor e o Pedro. Esse saque ficou na rede 40-15, é, Cacau, verdade. É que a situação tava bem favorável para eles e agora... Agora eles estão se chamando aqui na quadra. Vamos ver, vamos acompanhar. Sacou no meio e com a ajudinha da rede, serviço confirmado. E nesse momento, o vira-virou aconteceu por aqui. Pedro Matos e Vitor Matos e deram por 5-4 no primeiro set. E é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. É isso aí, voltamos. Que momento agora do jogo. Os irmãos Matos passaram à frente nesse primeiro set. Eles estão com 5-4. Podem ver aí o pessoal que está curtindo o jogo. O Rê, na verdade a gente tem aqui um comentarista na transmissão, que ele está aqui assistindo pessoalmente também a transmissão. O Gu, daqui a pouco a gente foca em você e mostra um pouquinho onde você está, tá bom? Fica ali perto da sacadora onde você tinha falado. Já sacando agora o Bruno Cabral em 4-5, eles que estavam liderando por 4-1 e agora tem que fechar esse game. Porque os irmãos Matos estão a um game de fechar esse primeiro set. E alô, mamãe Matos, estamos aqui te acompanhando, vendo sua torcida para os meninos. Oi, Simone. É o Gustavo. Ah, oi, o Gustavo, Gu, apareceu. Oi, olha aí. Oi, Gu. Ele falou. Dá oi aí. Dá oi, Gu. Estamos focando em você. Olha ali, ele queria aparecer na transmissão. Aí, oi, Gu. Olha aí, isso. Tá acompanhando o jogo. Sabe que o Play BT é um sucesso com as criançadas, a gente já sabia, na verdade. Mas o que tem de criançada, molecada, usando pulseirinha do Play, sim, as camisetas colecionáveis, mesmo, os bonés, e tudo isso vocês podem adquirir lá na loja online do nosso programa Play BT. Isso aí, daqui a pouco a gente vai mostrar as camisetas para vocês. Lá sacou no meio, saiu o lobby, acelerada de bola, olha lá, sobrou pro Pedro, fica na rede essa bola, não passa não. 30-0. Sacando o Bruno Cabral. Olha lá, 30-0. Atenção,
Bruno Cabral no serviço. Sacou na diagonal. Sacou firme na diagonal em cima do Pedro. 40-0. Será que vem um 5-5? É, tem chance. Tá 40-0. Grande chance. Alta. Sacou no meio. Olha lá, sobrou a bola. Não deu pro Pedro. Serviço confirmado, tudo igual. 5-5 aqui nesse primeiro set. Lembrando vocês que nós temos também o cupom da Maniacs, cupom de desconto PlayBT20. A validade dele é até amanhã, até o dia 10 de setembro. Corre lá no site da Maniacs, digita lá PlayBT20 para você ter desconto com o PlayBT. E também mandar um abraço pro pessoal da Vital. Vital Alimentos, produtos saudáveis, gostosos e naturais com ingredientes selecionados. www.vital.com.br. E vamos voltar pro jogo. E essa defesa do Pedro Matos agora. Alô, Simone. Bola dentro aqui, Pedrinho que defendeu. Bola. Olha lá, recebeu o ataque do Guerino, conseguiu defender. 15-0. Sacando no meio, fez entrada de bola. Mexeu, sobrou lá, bomba de Vitor Matos, coloca pra baixo essa bola. 30-0. Os Matos aqui estão metralhando, hein? Ó, uma, agora deixa pro Vitor. É, bem demais aí, 30-0. Olha lá, saiu o lobby, não deu dessa vez pro Vitor Matos, acabou tomando o lobby. Ele avançou, e aí só que... passou uns três dedinhos ali da raquete dele. O Guerino leu muito bem, né? Antecipou. 15-30. 30-15, desculpa. Boa bola. Boa devolução. Aí, vamos acompanhar. Foi do Guerino. Saiu com o lobby. 30 iguais. Sacou na diagonal, fez entrada de bola. Colocou pra fora essa bola o Pedro Matos. 30-40. Chance de quebra nesse momento aqui pro Guerino e pro Cabral. Vamos acompanhar. Sacou no meio. Toque. Mais um toque de bola. Saiu o lobby. Essa bola não passa não. Serviço quebrado. E nesse momento, João Guerino e Bruno Cabral lideram por 6-5 no primeiro set. E é PlayBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Riviera Beach Club by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club by CT. É isso aí, voltamos que voltamos com a imagem aí do narrador do evento, Osvaldo Neto. Osvaldão. Osvaldão. Olha aí, ele tá falando. Vamos ver aqui, vamos acompanhar o serviço do João Guerino. Ele vai sacando em 6-5 no primeiro set, vai sacar para o set. Vamos ver. Esse game é muito importante, hein, Cacau? E assim como o Vitor Matos é um excelente sacador, o João Guerino também é um excelente sacador.
Olha lá esse lobby do Cabral. Percebeu aí que o Vitor deu uma avançada, saiu com a bola por cima. 15-0. Olha lá. Olha essa defesa. Foi pra fora. Trabalharam bem a bola agora os irmãos Matos. Fizeram um ataque aí de bola. Vitor jogou bem também esse ponto, acelerando. 15 iguais. Sacou na diagonal. Olha lá, jogo rápido. Saiu o lobby. Essa bola fica na rede. Não passa não do Vitor. 30-15. Olha lá os atletas acelerando a bola. João Guerino no serviço. Sacou no meio. Entrada de bola. One, two combination. Bruno Cabral. Bruno Cabral. É, acelerando ali perto da rede. 40-15. 3 set points agora pro Guerino e pro Cabral. Sacou no meio. Ele de novo. Acelerou a entrada de bola. Saiu o toque. Olha ali o lobby no meio. Coloca pra fora o Guerino. Belas defesas ali do Pedro. Vitor manteve ali o jogo. Sim, ponto difícil aí. Eles conseguiram salvar nesse ponto. 40-30, ainda 2 set points. Out. Essa bola foi pra fora, essa bola. A bola tocou na rede. Mais uma participação da nossa rede. Mais uma vez. E agora, 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, Renata. E que fogo. Terceiro do jogo. E é mais um set point. Vamos ver o que vai acontecer aqui nesse jogo. Sacando o Guerino. Sacou no meio. Saiu com o lobby. Olha lá, acelerada de bola do Bruno Cabral na paralela para fechar o primeiro set. E o primeiro set que vai para eles mesmo. Primeiro set vai para conta do João Guerino e do Bruno Cabral por 7-5. Que jogo aqui temos na quadra central aí, os quatro atletas de excelente nível. E agora, vamos falar um pouquinho daquele momento de Azande. Vamos acompanhar esse vídeo da Jana Arouca. É com você. Estou com a Azande está comigo e esse é o novo quadro Beach Tênis de Azande. Solta a vinheta, produção. E para você, amante e amigo do Beach Tênis que está curtindo esta super transmissão, fica aqui o meu convite para você acessar zandebeachtennis.com.br por esse QR Code que está aqui do lado para conferir todas as novidades de Azande. Ah, e quando terminar a sua compra, é só usar o cupom ZPLAYBT para você ter um desconto muito especial. Vamos, time! Isso aí, Jana, nossa comentarista e repórter de milhões. E agora vamos falar um pouquinho do segundo Open Solidário nos dias 23 e 24 de setembro, na Arena Ravenna. Nicolas Gianotti é o padrinho desse grande evento em prol das crianças carentes. Faça sua doação pelo QR Code que você pode ver aí na tela. PlayBT apoia esse evento. É isso aí, estamos juntos. Também vamos dar uma olhadinha aqui no Outlet da Nox. 50% no site da Nox. Aí vocês podem acompanhar na tela a imagem do Gianotti e da Maraike, esses grandes atletas. Aí acessa lá, entra lá, www.noxsport.com.br, e confira quais são as raquetes que estão com desconto. E também nós temos a semana do cliente da Kona. Kona com 30% aí off nesses três modelos de raquetes. Vale a pena dar uma conferida lá na Kona. É isso aí, Kona e PlayBT, estamos juntos. E agora vamos voltar para o jogo. Início de segundo set aqui na quadra central. Sacando Vitor Matos em 0-15. Olha que defesa essa bola, mas acabou indo para fora. A bola do Guerino.
15 iguais. Os irmãos Matos que precisam lutar aí agora nesse segundo set. Primeiro, eles perderam. Essa bola fica na rede, não passa não. 15-30. Sacando o Vitor. Primeiro set foi muito disputado. Ficou com o Guerino e com o Cabral por 7-5. Sacou na diagonal. Ace na quadra central. Vitor Matos soltando o braço aí. Na diagonal da quadra. Bem demais. 30 iguais. Sacou na diagonal. Olha, essa bola fica na rede, não passa não. 30-40, eu não forçado ali. Do Vitor Matos, estava chegando na corrida, também não é fácil. 30-40, chances de quebra. Sacou no meio. Olha, o Pedro ficou na rede agora, essa bola. Serviço quebrado. João Guerino e Bruno Cabral lideram por 1-0 nesse segundo set. O primeiro set, lembrando que foi para eles por 7-5. Agora vou aproveitar esse momento para falar um pouquinho para vocês aqui sobre a TOS, curso online de beach tênis. CIBT, capacitação de instrutor de beach tênis, mais de 60 drills para os seus alunos, livro digital para facilitar os exercícios nas aulas, certificado de conclusão, acesso vitalício ao curso e grupo VIP exclusivo de instrutores. Realmente vale muito a pena aí esse curso online da TOS. Vamos voltar para o jogo aqui. Quem vai para o saque é o Cabral, vai sacar em 1-0 no segundo set. Sacou no meio, saiu o lobby. Essa bola do Pedro fica na rede, 15-0. É, o smash não pegou muita rotação, acabou ficando na rede. Sacando o Bruno Cabral, 15-0. Sacou na paralela, saiu com toque. Mais um toque. Olha lá, sobrou a bola, deu defesa, agora coloca para fora o Guerino. 15 iguais. E aí, defesa, a gente acompanhou essa defesa do Vitor Matos na sequência, colocou para fora o Guerino. Guerino, que é atleta Zeke. Acompanhar o saque do Bruno Cabral. Sacou no meio. Olha lá, saiu o lobby. Que smash agora do Pedro Matos. Bem demais na bola. Acelerando. Olha lá. Tá bem posicionado, saltou. Colocou essa bola pra diagonal. 15-30. Sacou na diagonal. Olha lá. Lá do fundo, o Vitor chegando na bola, ele de novo no smash, deu defesa, toque. Essa bola do Guerino ficou na rede agora. 15-40, três chances de quebra para os irmãos Matos nesse momento no saque do Guerino. Na diagonal, essa devolução fica na rede. Não passa, não. Salva um breakpoint. 30-40. Olha lá. Sobrou pro Guerino, deu defesa. Saiu mais um lobby. Aqui smash. Bola do Pedro, acelerou perto da rede. Depois desse smash de preparação aí do Vitor, ele já estava ali na frente. Aí, ó, trabalharam bem a bola os irmãos Matos. Serviço quebrado, tudo igual, 1-1 nesse segundo set. Vamos ver quem está chegando aqui com a gente no chat.
o Lucas torcendo para os irmãos Matos, Bruno Santos torcendo para o Johnny e para o Cabral, o Murilo Pastore também está com a gente, e o Elias Júnior torcendo para o Cabral. É isso aí. Vamos voltar para o jogo. O jogo está muito equilibrado aqui na quadra central. Sacando Pedro Matos em 0-15. Muitas trocas de bola aqui, os atletas aí dando o máximo em quadra. Sacou no meio. Saiu o toque. Lobby. Colocou para fora o Bruno Cabral. 15 iguais. Sacou no meio. Acelerada de bola. Saiu o lobby. Contra lobby, Vitor. Olha lá, coloca pra fora essa defesa. 30-15. E a bola tava muito girada. Colocou muita rotação na bola o Vitor. 30-15. Toque no meio, essa bola fica na rede, não volta. 40-15, três chances agora para o Pedro Matos confirmar o serviço. Sacou no meio, acelerou, sobrou para o Vitor, cravou lá, bomba na quadra central. Colocou a bola para baixo, aqui depois dessa acelerada do Pedro. E nesse momento, eles passam à frente e fazem 2-1 aqui nesse segundo set. E é Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right, ain't. Knox makes you improve. Voltamos que voltamos. Isso aí, sacando João Guerino em 1-2. Segundo set. Ficou na rede agora esse saque. 0-15. Sacou na diagonal. Colocou pra fora essa devolução, Pedro. 15 iguais. Sacou na diagonal. Toque de bola. Saiu o lobby. Cravou o Pedro agora perto da rede. Trabalhou bem na jogada com o lobby. Na sequência ele já estava lá preparado para finalizar o ponto. 15-30. Sacou no meio. Acelerou Bruno Cabral. 30 iguais. Atleta da Beach House Sorocaba. Acelerou agora. Bruno Cabral. Mais uma vez definindo o ponto. 40-30. Duas chances
para o Guerino confirmar o serviço. Sacou no meio. Olha lá o lobby. Mexeu na rede, Pedro Matos. Serviço confirmado, tudo igual, 2-2 no segundo set. O jogo segue aqui equilibradíssimo. Essa partida que vale vaga na semifinal da competição. Acompanhar o saque agora. Saque do Vitor. Sacou no meio. Acelerou. Olha lá, mais uma bola voltou. Matou com categoria. Vitor Matos. Colocou a bola para baixo. 15-0. Trabalhou muito bem. Sacou no meio. Saiu o lobby. Excelente entrada de bola. Agora do Guerino. Colocou efeito essa bola. A bola foi na paralela. Bem demais. 15 iguais. Essa bola foi pra fora. Tocou na rede, mas foi pra fora esse saque do Vitor Matos. 30-15. Tenta 15. Sacou no meio. Firme, Vitor Matos. Lá no meio. Conseguiu fazer essa bola rodar. Ficou muito difícil para os adversários devolverem. Eles não conseguiram, né? Mas a devolução. 30 iguais. Tudo igual nesse game. Mais um saque no meio. Vitor. Saiu o lobby. Smash deu defesa agora. E essa bola foi pra fora, essa bola do Bruno Cabral. Trabalharam muito bem a bola. Chegou com muita vontade ali na rede, mas a bola foi lá pro fundo. Isso aí, Cacau. Ele acabou cometendo erro. 40-30, duas chances nesse momento pro Vitor confirmar o serviço. Olha lá. Colocou essa bola para baixo no smash. Vitor Matos soltando o braço. Serviço confirmado. E os irmãos Matos abrem 3-2 aqui nesse segundo set. Vamos falar um pouquinho agora sobre a loja do Play? Vou mostrar aqui para vocês as camisetas do Play BT. Estão vendo essa camiseta linda aí do Star Luiz, do Saint Series, na Alemanha, que teve transmissão do Play BT. A Catarina, nossa modelo. E repórter Mirim, tá aí, bonitinha, linda. E também o nosso chefe Evandro Rufino, narrador de milhões, aí com as camisetas do Centro Círio de Brasília, Cesenático, Ilhas Reunião e Gran Canária. Hoje eu vim com a camiseta de Brasília, com a amarela. São muito lindas as camisetas. Dá uma corridinha lá na Loja do Play, www.lojadoplay.com.br. Passa lá para vocês conferirem as novidades. Também vou aproveitar para agradecer os nossos patrocinadores: Mormai, Heroes, Zeke, Kona, Zandi, Nox, Engenharia do Corpo, CN Empreendimentos, Let's Play, Fiat Trevisu, Triple Under, CT Lucas Souza, Benu Sports, Toff, Rupi, Vital Alimentos, Planeta Beat Sports, TOS, Maniacs e também a Herbalife e o Boticário. Muito obrigada por estarem com a gente. Vamos voltar para o jogo. Quem vai sacar agora é o Bruno Cabral. Ele vai sacar em 2-3 no segundo set. Olha lá, saiu o lobby. Se smash. Foi para fora do Guerino. 15-0. 0-15, desculpa. O Guerino cometeu um erro no smash. Sacando o Bruno Cabral. 0-15, 2-3.
Ficou na paralela, fez o toque. Bola na diagonal, saiu o lobby. Olha lá, outro toque de bola, lobby. Contra lobby. Pedro acelerou! Perto da rede, Pedro Matos. Legal que essa avançada que o Pedro dá na rede ali, né? É muito característico dele, apesar de a gente treinar, todo mundo treina aí os avanços nas redes no dia a dia de aula, mas é um jeito que só o Pedro sabe fazer. Sim, a bola dele pega um efeito e ele vem saltando mesmo, né, Reis? Sim, saltou. É diferente. A bola dele incomoda muito. Esse efeito aí incomoda bastante. 0-30. Essa bola fica na rede. O João Guerino tentou ali colocar um pouco de efeito na bola, mas a bola não passa não. É 0-40, chances de quebra para os irmãos Matos. Olha lá, 0-40, sacou no meio. Que bola foi essa do Pedro Matos na paralela? Bola incrível aqui. Perfeita. Devolveu a bola para um lado, depois bateu do outro. Muita categoria do Pedro Matos. Eles quebram o serviço e fazem 4-2 nesse segundo set. Saiu o lobby. Olha lá, acelerou Bruno Cabral. Chegou com muita vontade perto da rede. Bola sobrou e ele fez acelerada de bola. 0-15. Toquinho. Mais um toque. Só não deu. Cabral avançou. Deu um passo à frente. 0-30. Vibram bastante o Guerini e o Cabral. 0-30. Olha o lobby na diagonal. Coloca pra fora esse lobby. 0-40. Quatro chances de quebra pro João Guerino e pro Cabral. Coloca para fora esse saque o Pedro Matos. Serviço quebrado. E nesse momento, os irmãos Matos lideram por 4-3 no segundo set. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Uma bebida totalmente diferente, saborosa, prática e fácil de preparar. Conheça essa novidade da Herbalife Nutrition. Decole com Lift Off. Novos Botica 214 Fiji Paradise. Sinta o frescor das ilhas do Pacífico e embarque nesse paraíso. Botica 214 é o Boticário. É isso aí, voltamos que voltamos. Vai sacar o Bruno Cabral em 3-4 no segundo set. Desculpa, vai sacar o João Guerino. Saiu com o lobby. Pedro Matos acelerando no smash. 0-15. Guerino no saque, sacou no meio. Cabral fez a entrada de bola firme perto da rede. Bruno Cabral. Quinze iguais. Sacou no meio.
acelerada de bola. Olha o toque, fica na rede esse toque do Bruno Cabral. 15-30. Ficou na dúvida ali, né? Essa bola ia dentro ou fora, acabou pegando, mas não passou a bola dele. Verdade, Cacau. Ficou meio na dúvida e agora é 15-30. Sacou no meio. Toque. Acelerou. Sobrou pro Guerino. Não deu pro Vitor defender essa bola. Foi bem girada essa bola dele. Acabou tirando o tempo de defesa do Vitor Matos. 30 iguais. Saiu com o lobby. Que bom. Se smash do Pedro Matos. Perfeito. Bola maravilhosa aí do atleta na diagonal. Rodou bem esse smash. Olha lá, vamos acompanhar. Perfeito. 30-40. Chances de quebra. Saiu o lobby. Mais um lobby. Vitor Matos, solta o braço para quebrar o serviço do Guerino. E eles abrem 5-3 nesse segundo set. Estão a um game de fechar o set. E caso isso aconteça, o que nós teremos, Cacau? Um super tie break, eu adoro. Mas vamos acompanhar, vamos ver o que, que vai acontecer aí. Ver se os irmãos Matos vão conseguir mesmo fechar o set. Tá 5-3 para eles. Ótima reação deles na partida até o momento. Vitor no saque, hein? Vitor sacando, 5-3. Sacou na diagonal. Essa bola não volta não do Bruno. 15-0. Mais um. Esse saque, a bola pegou na rede e passou. 30-0, ajudinha da rede, né, Cacau? E na mesma direção. A rede, mais uma vez, com sua participação nos pontos. 30-0. Essa ace bola, ace na quadra central. Sacou na 1, variou muito bem o saque agora. O Vitor Matos tinha sacado na diagonal no outro ponto e nesse foi na paralela. Ace e 7 point para eles. Sacou no meio. Lobby deu defesa. Saiu mais um lobby. Vai para onde, Bruno Cabral? Essa bola foi boa. Serviço confirmado e o segundo set vai para conta dos irmãos Matos, do Pedro e do Vitor, por 6-3. E teremos... E agora, o que nós teremos? Um super tie-break. É isso aí, teremos um super tie-break até 10 pontos. E é isso aí, vamos para os nossos comerciais, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! É isso aí, voltamos que voltamos. Super tie break até 10 pontos aqui, vai decidir quem que vai para a semifinal. Vamos acompanhar esse saque. Colocou para fora ali o Pedro.
2-0, Bruno e João Guerino. Lembrando que esse super tiebreak vai até 10 pontos. É muito rápido, então exige altíssima concentração e foco dos atletas. Vai sacar ali o Vitor Matos em 0-1 nesse super tiebreak. Olha lá, saiu o toque. Mais um toque na diagonal. Outra vez, lobby. Essa bola ficou na rede. Fez tudo certinho, mas não passou. Tá, leu a jogada o Vitor Matos, trabalhou no lobby, mas na sequência cometeu o erro 0-2. Sacou na diagonal. Esse lobby foi pra fora aqui do Cabral. E eles vão sacar em 2-1 no super tiebreak. Então aí fazer a variação na devolução. Mas a bola acabou indo pra fora. João Guerino vai sacar em 2-1. Acompanhar cada ponto aqui é muito importante. Vamos acompanhar. 2-1. Sacou no meio. Olha lá, que acelerada de bola do Vitor Matos. Bruno só se defendeu nessa, hein? É 2-2. Tudo igual no Super Tie. Guerino sacando. Sacou no meio. Saiu o lobby. Que defesa. Ele de novo acelerou. Toque de bola. Não passa não essa bola do Vitor. Guerino e Cabral saem na frente agora por 3-2 no super tiebreak. Trabalharam muito bem a bola nesse ponto. Estão aí a um pontinho na frente no super tiebreak, lembrando que vai até 10 pontos e vale vaga na semifinal aqui da 14ª etapa do Circuito Beach Tênis no Bosque, em São Paulo. Exatamente, Rê. E aqui, principalmente no super tiebreak, qualquer errinho significa muito. Isso aí. Sacando Pedro Matos. Sacou bem agora, a bola bem rodada, 3-3. Temos mais de uma hora de partida. 1h05. Sacou lá no meio. Olha lá, toque de bola. Mais uma vez. Acelerou, deu defesa. Cravou! A bomba na quadra central. Pedro Matos vibra muito agora. E eles fazem 4-3 aqui nesse super tiebreak. Essa vantagem é importante. Sim, conseguiram fazer os dois serviços. Sacando agora o Bruno Cabral em 3-4. Sacou na paralela. Ele de novo colocou pra fora essa bola. Bruno Cabral. 3-5. A bola sobrou pra ele ao invés dele descer a bola. Bateu reto. E a bola acabou indo pra fora. O Bruno se irrita um pouco ali porque ele tem essa consciência de que todo ponto é importante. E erros agora no Super Tie significam muito. Erro não forçado. 3-5. Acompanha esse serviço. Sacou na paralela. Saiu o lobby. Pedro acelerou. Vitor cravou no smash. Acelerou demais. E ali o Vitor... Pedro quase conseguiu o ponto, mas o Vitor garantiu. Bruno acabou ficando um pouquinho irritado. 6-3 para os irmãos Matos. Momento aí um pouco tenso do jogo. Super tiebreak. Lembrando que vai até 10 pontos. Está 6-3 para os irmãos Matos. 6-3 com o Vitor no saque, né? Isso. Vai sacar o Vitor. Vamos acompanhar esses dois serviços deles, são muito importantes.
Vamos ver. Sacando o Vitor. Sacou no meio. Pedro fez a entrada de bola. Se mexeu, jogou pra cima. Olha lá, saiu o lobby, deu defesa. Que ponto é esse? Deu defesa de novo. Mais um lobby. Olha lá, Pedro, mais uma defesa. Como estão jogando agora nesse ponto, jogadores. Saiu a bola no meio. Tá aí alguém. Vitor. Ele de novo, que defesa fez. Out bola. Que ponto foi esse? E a galera vibra muito aqui com o Guerino e com o Bruno Cabral. Salvaram cada bola. Realmente espetacular aí na sequência. A bola acabou saindo do Vitor. 6-4 para eles. Belo ponto, até desculpa o gritinho, gente. É isso aí, Cacau. Eu geralmente tô lá do outro lado, na arquibancada, assistindo. Tá emocionante o jogo, realmente. A galera tá... Galera tá que tá. 6-4. Vamos acompanhar. 6-4, Vitor Matos no serviço. Essa bola fica na rede, não passa não. Vibra bastante aqui o Guerino e o Cabral. 6-5 para os irmãos Matos. É importante aqui. Agora encostaram os meninos. E o Cabral vai pro saque lá, né? Se não me engano. Guerino. É o Guerino aqui? Guerino aqui. Isso. É agora a vez do outro sacador, né? Grande sacador. Já foi a vez do Vitor. Vamos ver como o Guerino vai se comportar agora na vez dele de servir. É isso aí, Cacau. O Vitor acabou perdendo os dois serviços, né? Os dois pontos com o saque. Tava 6-3 para eles. E agora 6-5 para os irmãos Matos. Vai sacar o João Guerino em 5-6. Vamos acompanhar que esse ponto é gigante. Na diagonal, essa bola rodou demais. Esse saque do João Guerino, 6-6. Tudo igual nesse super tie-break. Haja coração. Haja. Momento emocionante da partida. 6-6. Sacou no meio, essa bola não volta, fica na rede. Do Vitor Matos, passam à frente agora João Guerino e Bruno Cabral em 7-6. Que jogo, Cacau! É, mas ó, quem vem pro, sabe quem vem pro saque? O Pedro Matos. É, Pedro é um jogador inteligente. Vamos ver o que ele vai fazer agora para tentar administrar essa desvantagem de um pontinho aí. Mas vamos ver o que vai fazer. É isso aí, eles estavam liderando por 6-3, agora estão atrás, né? 6-7, eles vão sacar. Mas o jogo tá extremamente equilibrado, ponto a ponto aqui, nesse super tie-break. Sacando Pedro Matos em 6-7. Sacou no meio, acelerou, sobrou pro Vitor, soltou o braço, Vitor Matos. Tudo igual, 7-7 no super tie-break. É, falei que eu tinha certeza que o Pedro ia colocar o irmão em situação confortável. Então sacou lá no 5, abriu aqui a quadrinha, bolinha na 3, pro flutuada, pro irmão, ó, só garantiu o ponto. É isso aí, tudo igual, 7-7. Irmãozão, né, gente? Pedro sacando, sacou no meio. Toque de bola, saiu o lobby, Vitor acelerou no smash, Vitor Matos. Vibra muito, Pedro Matos sente o momento. Eles fazem 8-7, estão a um pontinho aí do match point. E o vira-vira, de mais uma vez. Vira-vira virou, como diz o chefe, vira-vira virou na quadra central. Sacando agora, Bruno Cabral, bem pressionado, 7-8. Essa bola sobrou pro Pedro, cravou ele de novo. Pedro Matos! Que smash! E agora, 9-7, e ele chegou! É o match point da partida! Sacando Bruno Cabral em 7-9. Dois match points pros irmãos Matos. Vamos acompanhar.
Olha lá, saiu o lobby. Pedro Smeixou na rede. Salvam o primeiro match point, João Guerino e Bruno Cabral. Ainda vão ter mais um match point, os irmãos Matos. Quem vai sacar agora é o Vitor. É o Vitor. Vamos ver como vai se comportar no match point, hein? Vamos acompanhar aí. 9-8 para eles. Mais um match point. Vamos ver como vai ficar esse ponto. E a galera tá acompanhando, tá na torcida. 9-8. Saque do Vitor. Até tá Vou Zante. Cantar Ace na 1. Ui, não fui, hein? Olha, a bola sobrou! Pedro Matos acelerando! E acabou! Vitória de Pedro Matos e Vitor Matos em cima de João Guerino e Bruno Cabral de virada. 5-7, 6-3 e 10-8 no super tie-break. Que vitória, hein, Cacau? Isso aí, Rê. Uma vitória muito importante para os meninos, né? Vão para a semifinal, óbvio. Mas vale lembrar que toda a consistência, a solidez que os irmãos Matos têm, né? Alô, Simone, olha o orgulho que os irmãos têm aí em quadra, fazem diferença em momentos como esses. O Bruno e o João jogaram muito bem aqui, não tem nem o que se discutir, né? A velocidade de braço dos meninos e de jogo é muito legal de assistir, mas chegam momentos que a solidez da dupla dos Matos fazem a diferença e o momento foi esse, por exemplo, né? Quando pegar um super tie, no match point, conseguir fechar, momentos que estão mais baixo aí, de energia, um irmão chamar o outro, isso faz diferença. Talvez aí o fator familiar, né? O sangue seja um diferencial. Mas o fato é esse, que viraram um jogo, buscaram um jogo e ganharam um jogo. Em quadra, né? E aqui a galera reconhecendo que foi bom jogo, o João super, jogou super bem. Rê tá se preparando ali para entrevistar os meninos. Um pouquinho mais. Atrás. Tudo pronto? Vamos lá, vamos deixar a Renata conseguir entrevistar os meninos aí. É com você, Renata. É isso aí, Cacau! Eu estou com os semifinalistas, os irmãos Matos. Que vitória emocionante! Até eu fiquei nervosa nesse jogo, realmente. Foi ali no detalhe, ponto a ponto. Jogaram demais. Pedro Matos, Vitor Matos, mais uma vez ficaram com a vitória no circuito Beach Tênis. Que dupla, entrosamento aí. Foi difícil fechar o jogo, né, Pedro? Não só fechar o jogo inteiro não foi fácil. Foi de virada. A gente entrou desconfortável, dois meninos que jogam, a gente joga bastante contra eles, entraram sabendo o que fazer, souberam impor, souberam jogar melhor que a gente no primeiro set, realmente jogaram melhor, a gente conseguiu tirar uns games, mas eles sempre superiores. Primeiro, queria agradecer meu irmão, o pessoal que teve assistir, minha namorada, patrocinadores, pessoal de casa, mas queria falar que é um jogo difícil, beach tennis não tem como saber o que vai acontecer. Você tá jogando, cada ponto é um ponto, cada hora cada um erra uma coisa, muda estratégia de um lado, muda estratégia do outro, e no final a gente conseguiu ser um pouquinho mais inteiro que eles e conseguiu impor um pouquinho mais. E eu queria dar um agradecimento, não sei o nome da moça, mas que quando a gente jogou no Paineiras, a gente tava jogando e ela olhou pra gente uma hora, na semifinal, e falou: quem tem coragem tem sorte. E realmente, hoje foi um dia pra ter coragem. É isso, obrigado. Verdade, boa, Pedro. Bom, Vitor, vitória incrível aí de vocês, foi de virada, foi complicado, e ali na hora, vocês fizeram 9-7, vocês não conseguiram fechar, e no 9-8 você foi lá, sacou, e vocês conseguiram fechar o jogo. Já quero me desculpar que vai ser tudo embolado que eu vou falar, que mentalmente eu tô destruído, porque foi um jogo muito tenso, muito tenso. Agradecer ao circuito, o Bosque, uma estrutura fenomenal, Play BT. Agradecer esse cara que hoje foi difícil. Acho que de todos os torneios que a gente jogou, os quatro do circuito que passados, esse foi o mais complicado de todos. Método total deles, João e Bruninho. Bruninho adora esse moleque vai longe mesmo, ele é muito bom. Mas hoje a gente conseguiu, no finalzinho a gente conseguiu botar uma estratégia, a gente percebeu qual era a estratégia deles e a gente conseguiu mudar a nossa para dar certo. No tie break a gente sabia o que mais ou menos a gente ia fazer e seguimos com isso.
foi complicado, mas torcida, esse cara falando, essa moça desconhecida que falou quem tem coragem tem sorte, tudo ajuda nesses momentos. Então agradecer a todo mundo que tá vindo em casa. Minha mãe e meu pai com certeza estão torcendo muito agora. Uns grupos de amigos, Big Five, todo mundo, gente. Obrigado. E a Zange também por estar sempre nesses momentos com a gente. É isso aí, parabéns mais uma vez, Pedro. Jogou demais, parabéns, Vitor. Podem lá assinar a câmera do Play BT. É isso aí, os semifinalistas aqui do Circuito Beach Tênis, na etapa do Bosque em São Paulo. Pedro Matos assinando a câmera ali do Play. E agora o Vitor também assinando a câmera do Play. Pode! O Vitor quer falar mais uma coisinha aqui pra gente? Ele vai falar. Agora que ele já assinou a câmera do Play, fala aí. Agradecer o Glauco, né? Aquele cara é fenomenal, pô. Como não agradecer um cara desse? Olha, o diretorzão. Verdade. Só falar que me dá mais bronca que minha mãe, mas tá torcendo pra mim aí. Obrigado. Tá certo. Parabéns, Pedro e Vitor. Jogaram demais. Realmente uma vitória emocionante aqui na quadra central. Foi no Super Tie Break 10-8. Bom, pessoal, muito obrigada por vocês estarem com a gente nessas quatro transmissões de hoje, nessas partidas de quartas de final. Amanhã vamos retornar com jogos de semifinal e também as grandes finais, certo? Da categoria feminina e masculina. É isso aí, espero vocês até amanhã, porque é Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!